Fala galera, nos dias 29, 30 e 31 de março nós estivemos na Barra do Ribeiro cobrindo a quinta trilha e Jeep Cross. Confira aí nos trailers como foi. Valeu! Nesse cenário a gente se despede da Barra do Ribeiro, agradecemos a confiança na equipe Fotolama, valeu Jeep Clube Barra do Ribeiro e podem contar com a gente para 2020. Valeu, um abraço!